Ô rapaziada, seja bem-vindo a mais um vídeo. Hoje nós jogamos aqui em Rio Preto, aqui ó, na parceria Mauri. Pesadão, hoje São José do Rio Preto também com a rapaziada aí. Se preparando pro game, fazendo a clonagem. Acompanha aí, se inscreve se não for inscrito, tá marcando bobeira, hein, meu irmão? Isso aí, olha só, fiquei sabendo que quem se inscrever no canal vai ter 10 kills aí grátis na próxima, hein? Tamo junto. É nóis. Olha lá, rapaziada, a galera tudo lá, ó. O jogão hoje vai ser top. E é nóis, vamos pro jogo. Suporte, amigo, suporte.
se ele fica... Não mama nada, jogar o jogo certo. Acho que é justo. E agora, quem vai buscar minha arma? Ei, caramba. Ô, mano, valeu. Pra reclamar, não reclama, velho. Não. Jogar o certo, né, mano? Todo mundo tá dando a vida, eu dei a minha vida ali em cima. Matando os caras. Nossa, tá salvando todo mundo aqui, você tá... Vai. Vai, pega a arma do... Atirando, atirando. Pô, tem gente tirando em cima aí, mano. O cara de ficar com a arma na mão fica aí conversando morto. Ei, João. Não. Atira, João. Aqui, tá, tem dois aí. Esse aqui é nosso, não, né? Tem dois lá. Passando bolinha aí, ó. Caralho, mano, eu não vi, mano. Ô, desculpa aí, cara. Ele pode usar que ele tá pra cá. Aí, ó, tá atirando. Espera ele parar.
Tem gente atirando de cima aí, ó. Tô sentado, tô cansado, quando pular a mata ali. Horas ainda. Que hora que termina o jogo? Tem snap de cima aí, ô Mário? Lá de cima tem gente aí? Segura aí. Legal. Segura cá. Ô, levanta aí, cara. Tirando de cima lá. Pô, tem um cara abaixado aí, mano. Vai machucar ele se tirar nele. Cara, mano. Vai morto. Falei morto. Pegou. Falei morto.
morto. Eu matei primeiro. Vi no braço. Não, eu vi no braço. Taca não. Não, mas a granada caiu lá, nós caiu pra cá. Não, a granada caiu pra cá, nós pra cá. Não, não, não. Não, mano. Você falou que tava morto já, mano. Nossa, velho. Aí de novo, mano.